Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E hoje vou jogar HC. Eu acabei parando outra vez com o HC aqui no canal. Mas qual foi o que aqui te fez? Como vocês estão vendo ali no canto com a tela, galera? Sim, eu tô no Empire Network, Nostalgia, o Empire voltou, galera. Eu vou ver se consigo trazer muito fit HC aqui, tá? O kit que eu fiquei calçar é a latinta, que é aquele capete. Bom, até eu fico feliz que o Empire voltou. Vou colocar a textura com o fit de Xenoff, galera. Ai não é assim, minha filha. Acho que essa menina é boa aqui no PVP. É só eu falar que tô gravando que poucos me focam aqui. Eu vou ver se só posso correr nesse vídeo, galera. Pra quem não viu, saiu o vídeo de X-Plane 11 lá no nosso canal de afiação, tá? Quem quiser, vai lá e vê, tá? Só acessar o link aí na descrição. Bom, galera, foi uma nostalgia. Isso aí é uma nostalgia pra quem jogou no Empire. Eu não era muito com HC na época. Caça caiu. Ó, eu ia ficar batendo. Bom, galera.
E por que espera aqui uma sala aqui com a Graça e a Pri, galera? A única coisa agora que o Empire folgou, que eu tenho que falar, só falta o antigo ser figura com o Gim folgar. Pra quem que não lembra, é o Minecraft Games. É só isso que nos resta agora, só que o Gim parou de jogar Minecraft. Galera, e tem uma textura antiga que eu acabo fazendo que eu parei, que era com as meninas super poderosas C, galera. Eu acho que eu vou de fato focar a fazer aquela textura e liberar pra vocês. Aí quando ela estiver liberada, eu faço outro desenho animado pra vocês. E eu falei que ia focar com o vídeo de cinema 4D, galera. Eu vou ver se eu me organizo pra focar, tá? Com o cinema 4D. Vou jogar kits PVP até abrir outra sala, galera. Bom, vamos de kit Aladdin na última partida. Agora eu vou de Funcom. Só sair roubando. Vou ficar com esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!